começando o primeiro vídeo do canal CAGS, significa Clube Ambiental Guardião da Selva. Hoje vamos aqui fazer uma fogueira, né, ensinar vocês a fazer fogueira. E galera, antes de começar esse vídeo, se inscreve aqui no canal, curta e compartilhe com seus amigos, tá certo? E bora lá. Bora fazer o nosso vídeo. Primeiramente, precisamos de uma boa lenha, né? Uma boa lenha seca, né? E também precisamos de um lugar apropriado para fazer nossa fogueira, né? Primeiramente, para poder fazer uma fogueira, precisamos de madeira o quê? Seca. E como reconhecer se a madeira tá seca? Demonstra aí, tá bom? A madeira seca, você pega e vem nela aqui, ó. Se ela estiver falando, Ela tá seca, é da boa. é da boa. Da boa madeira. Da boa madeira. Aí, ó. Aí, vamos lá. Pega, vamos aqui. Um bom local para fazer nosso fogo. Significa que a gente vai fazer um pequeno buraco. Como aqui já está uma superfície baixa, a gente vai botar nosso fogo aqui. Caso vocês tenham pedra, pode sim botar pedra ao redor, tá entendendo? Isso aqui é uma fogueira base para acampamento, né? A maioria dos acampamentos usa essa fogueira. Ok? E calma aí, mano. Vamos dar um pequeno corte aqui. Quando o buraco estiver feito, nós soltamos. O nosso buraco já pronto, né? A gente agora vai montar o nosso fogo. E aí? Vamos montar nosso fogo. Primeiramente, a gente vai pegar esses galinhos, né? Seco. Vamos quebrar. Ela vai seco. Eita, piada. Tá com espinho. Tá, galera, antes de fazer seu fogo com facão. Cuidado mesmo. Aqui. Essa madeirinha. Vai quebrando aí a madeirinha. E vamos com a peninha aqui embaixo. E onde vai ficar as primeiras bragas. Então no nosso. Quando a gente tá montando aqui, galera, vai se inscrevendo ainda que não se inscreveu. Deixa o like. E seguir a gente no Instagram, tá certo? O Instagram tá um s.silva. E tu aí como se chama? Qual foi? Underline Sam. Vai ficar tudo no link, né? KOFO. Underline Sam. A gente montar nossa pandinha. A gente veio com essas folhinhas de bananeira, né? Seca. Claro, ou se não, pode fazer com casca também de casca de madeira. Outras cascas de madeira pode fazer também. Né? Montou o nosso ninho. Caso vocês não saibam fazer fogo, vou fazer um experimentozinho. Ande com um pouquinho de álcool em gel. Esse aqui é o nosso álcool em gel. Né? E também ande com a escolha sua, tá certo? Ou também com isca de fogo. Isso aqui é algodão com álcool. Tirar aqui pra ver, algodão com álcool. Usa o algodão com álcool, tá certo? Só um pouquinho mesmo, velho. Só que bastante. A gente fez botar nosso algodão no centro. Okay? Bota uma folhinha assim, deixa só uma caverninha. Tá botando aqui. Fazer uma caverninha. E já vai logo se preparando. Para seguir a lenha, as madeirinhas mais grossas. Pronto, a gente já botou nossa isca aqui dentro. Vamos acender, né? Depois que ela acende, a gente vai botando a nossa lenha. Essa madeirinha mais grossa.
dando assim, ó. E você tem que fazer o fogo, velho, onde possa entrar oxigênio. Aí tem gente que fica preocupada nessa hora. Ah, meu fogo não tá crescendo, meu fogo não tá evoluindo, tá ficando mais fraco. Pô, é oxigênio, tá entendendo? Aí você viu que o fogo apagou. Pô, não precisa ficar preocupado, ok? Só vim dar. Você vê que não deu brasa? Bota mais um pouquinho de isca, certo? Bota mais um pouquinho de coisa. Isso que é bom ter bastante casca de árvore. Casca de árvore, mato seco. Né? Isso é especial. Aí esperando, peraí. Não vou botar agora não. Bota não agora não. Peraí, deixa eu ver. Já temos fogo. Peraí, pô. No último. Não, cara. Olha lá, tem fogo lá embaixo. Tá, e agora? Deixa eu segurar aqui, pô. Já temos fogo. Quanto mais vento, mais oxigênio para dentro da fogueira, melhor. Como assim entrar oxigênio? Ah, o buraco daqui já tá entrando, você vê que vai estar para esse lado. Você vai ter que bater aqui e entrar por debaixo da fogueira, saindo por aqui. Tem oxigênio. Galera, se vocês gostaram, se deu aí pra entender como feita uma fogueira, né? Curte
curta aí a gente e compartilhe para seus amigos, tá certo? E salva. Ficaremos aqui, beleza? Vai adiantar você ficar em casa. Ai, eu não consigo. Quer saber onde vai ser o final? Vai ser ir além do último dia, que correu até quase passar mal. Eu sabia que você não pararia. Quer saber onde vai ser o final? Vai ser ir além do último dia, que correu até quase passar mal. Eu sabia que você não pararia. Olhe para baixo, porra, mantém